Salve, salve galera, aqui quem fala é o Falange. Mano, o vídeo de hoje vai ser relacionado à Hungria. A Hungria mandou o papo aí, mano. Quem trabalhou, trabalhou. Quem não Opa. trabalhou, esquece que está de volta. Vou deixar tudo aqui para vocês verem. Quem não sabe, a Hungria tá gravando um EP novo, né, mano? Inclusive, tem um vídeo aqui no canal que tem duas prévias dele aí. Depois procura aqui no canal que vocês vão ver, Vou beleza? deixar Deixar o vídeo aqui para vocês assistirem. pegar meu pod. Queria deixar uma revolta aqui pra vocês, gente. Misael, não pode dar mole com nada, ó. Podzinho tava bem aqui, quietinho, guardadinho. O que ele veio aqui ontem? Nem gravou, só fumou e levou embora. Aí vem com esqueminha de eu queria mudar. Muda nunca. Muda Aí nunca. Que Quer cantar, eu queria mudar. Mudar, né, Neg? Muda nunca. Misael, traga meu pod. Aqui, ó. Bora, meu padrinho. Pelo amor de Deus. Nicotina tem que cantar aqui. Forte, tá bom? Que é outra? Isso aí é. É outra aí, ó. Cúmplice. Cúmplice. Tava aí bem no teu escritório aí, ó. Se fosse um isqueiro. É mal, isqueiro é mal. Agora é outra também. Eu queria o Hélio não tem culpa também. Nenhuma, o Hélio faz nada. Acho que nem mede essa porra. Acho que o beijo dela é mágico. Quem trabalhou, trabalhou. Tamo voltando, viu? Temos tempo aí da rua. Agora não tem massagem, não. Já era. Abrimos um espaço aí, ficou vago. Voltando pra assumir o controle da nave. Tá bom? Devagarzinho, pisa no freio que a curva é fechada. E é o seguinte, não tem pausa não, viu? Paramos aqui 4 da manhã, fui dormir, acordei 6 horas, tamo em estúdio. Outro guerreiro que eu queria fortalecer desse exército, meu mano Eri. Tem 12 dias com essa mesma roupa, essa mesma cueca, a tatinha que bate longe. Neguinho, o pé não, ninguém sabe mais a cor, que é cor de pele, o pé dele, cor da pele. Esse aqui. Cheirando colo o dia todinho pra segurar ontem no saco de pão. Olha aí, ó. Instagram o dia todo, não enxergando nada. E vamos embora. Misael, vem pra cá. Tô te esperando. Rapaziada, esse é o homem, é o Eri. Tá comigo em vários trampos aí. Neguinho nem se fala. Tamo junto. Mas quem quiser encostar, ó, toda a região de Brasília, Brasília, o Eri tá na produção aí, botando quente. Vou marcar o homem aí, você que tem uns rap aí, não sabe quem produzir. Tá aí, o moleque fenômeno. Se liga, pai. Olha aí, ó. Bebeto e Romário. Então é isso aí, galera. O Hungria que tava meio parado, né, mano? Como ele mesmo falou aí, deu um tempo, né? Mas agora ele vai lançar o EP aí, provavelmente, acho que em dezembro. No vídeo que eu postei anteriormente aí no canal, depois vocês procuram aí, que tem duas prévias deles lá, beleza? Então é isso aí, família. Se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Valeu!